Uma pessoa está planejando comprar uma geladeira, sublinhar para interpretar, no valor de R$ reais no futuro, sabendo-se que ela pretende gastar exatamente esse valor e que dispõe de um capital de R$ 1.000,00 que será aplicado. No dia de hoje, há uma taxa de juros simples de 1,5% ao mês. Qual será o prazo dessa aplicação em meses para que ela consiga comprar a geladeira à vista o mais rápido possível? Então, interpretando aqui a questão, né, pelas características, né, pela palavra-chave né, aqui, ó. Taxa de juros simples. Né? Então ficou muito claro a gente que é um probleminha sobre juros simples, né? Pô, Marcão, juros compostos ou juros simples? Pô, juros simples. E nessa questão de juros simples, ó, sublinhar para interpretar. Ó. Ele está querendo saber o prazo. Pô, perfeito. Já tem aí metade do exercício. Eu já sei o modelo, né? juros simples, e já sei ali o que o problema está pedindo. Poção love. Agora qual é o próximo passo? Resolver. Aí entra em cena a segunda técnica do método. Qual é o nome da segunda técnica? Técnica R. Legal? Técnica R. Ó, estudar, revisar e exercitar. Então, de tanto você estudar, de tanto você revisar essa matéria. Você já sabe o comando. Então, qual é o bizu para resolver né, uma questão de juros simples? Para resolver uma questão de juros simples, o aluno tem que saber a fórmula. Não vou ficar aqui romantizando a parada, não. Ah, tá, Marcão, eu faço de cabeça, o tio Euclides me ensinou assim. Cara, então, segue aí o tio Euclides. Aqui eu vou te dar o caminho da vitória. Né, o que vai dar sempre certo. Então, Falou em juros simples, cara. Usa a fórmula. Tá legal? Mas antes de eu te mostrar aqui a fórmula, eu vou criar uma linha do tempo. Para melhor elucidar o problema. Então, tá aqui, ó. Olha o que está acontecendo. A linha do tempo ela ajuda. Ó. O que, que ele tá falando para você? A pessoa quer comprar uma geladeira. Só que ela não tem o dinheiro hoje. Então, ela vai investir mil reais. Né? Ela vai investir mil reais. Ela vai aplicar mil reais, ó. Só que a ideia é a seguinte: ela aplicar mil reais e resgatar quanto? R$ 1.300, que é o valor da geladeira. A pergunta é a seguinte: quanto tempo ela deve deixar esse dinheiro aplicado? Essa é a pergunta, né? Ela vai aplicar mil e vai resgatar R$ 1.300. A pergunta é essa: com a taxa de R$ um 1,5 ao mês, qual o tempo que ela tem que deixar esse dinheiro guardado beleza agora vamos lá agora que você entendeu o problema vamos aplicar a fórmula a fórmula é essa daqui ó. juros é igual a cit sobre 100 Pô, muito simples é muito fácil né juros capital taxa e tempo dividido por 100 aí é só substituir qual é o juros vamos lá não pensa muito não você aplicou mil e resgatou 1.300 Pô, qual foi o rendimento do teu dinheiro? 300 né? o dinheiro rendeu aí 300 reais então os juros dessa aplicação foi de 300 reais isso é igual ao capital, qual é o capital que você investiu? foi de mil reais tudo lindo vezes a taxa qual é a taxa? da aplicação, 1,5 um vezes o tempo. Isso tudo dividido por quanto? Por 100. Lindos, 2, tá acabando, hein? É só isso, Marcão, é só isso. Agora é fazer continha. Ó, 300 vai ser igual a 1000 vezes 15 vezes T sobre 1000. Pô, Marcão, que voodoo foi esse daí? Vamos lá, não é voodoo, é bizu. O que é bizu? Bizu é uma dica legal. Então, pega a visão. Ó, vírgula em cima, zero embaixo. Então, se eu arrancar a vírgula, para compensar, eu tenho que acrescentar um zero embaixo. Né? Uma casa, um zero. Duas casas, dois zeros. E assim sucessivamente. Como ali era uma casa decimal, então como eu arranquei a vírgula para compensar? Eu tenho que acrescentar um zero. E, na verdade, a vírgula nessas questões ela não atrapalha, ela ajuda. Né? Porque, olha que lindo, deu match. Ó. Vou cortar aqui. Ó. Pou! Pou! Então vai ficar como ali a parada? 300 é igual a 15T. T vai ser igual a 300 dividido por 15. T vai ser igual a 20. Então, deu match, né? Olhando ali, ó, gabarito, letra C. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Olha o que nós oferecemos. Você vai levar um curso de matemática básica para você aprender a fazer essas continhas. Né? Tá com o um olhão aberto aí, né? Pô, como é que faz isso? Então, tem um curso de matemática básica. Você vai levar um curso completo de matemática financeira de acordo com a taxa econômica, né? O principal, você não está sozinho. Você vai ter acesso ao suporte Tira Dúvida do aluno. Abaixo de cada aula, você tem um campo para tirar sua dúvida. E além disso, você tem um chat. Caso aconteça alguma coisa, não está conseguindo baixar o material, né, quer perguntar alguma coisa, você tem um chat dentro da plataforma. Então você gritou: <laughs> a gente vai aparecer. E você vai levar ainda quatro bônus. É isso mesmo. Pô, tem bônus? Né? Todo mundo gosta de um bônus, né? Só que aqui você vai levar quatro. Ó, vai levar um curso completo de probabilidade estatística. Um curso completo né, de exercícios da Cisgra Rio. Um cronograma de estudos, né? Ou seja, em sete semanas, né, você consegue fechar todo esse conteúdo. E mais seis meses de acesso. Ou seja, você vai levar um ano pelo preço de seis. Marcão, vamos lá. Quanto custa tudo isso? Quero comprar o curso. Aí é a continha de padaria. Ó, se você somar tudo isso aqui, olha o valor do curso. Vai dar mais de mil reais. Mas hoje você vai levar tudo isso por apenas 12 de 30,72. É isso mesmo. E cuidado, hein? Quando sair o edital, nós vamos aumentar esse valor. Tá? E você sabe, né? É Não piscar de olhos. Então aproveite porque o curso tá lindo e esse curso você vai para um outro nível. Pode ter certeza disso, tá? A Suélio ou o Júnior tá colocando aí no chat, tá? O link tá do curso e para você que tá assistindo depois da estreia, colocamos aqui na descrição do vídeo. Qualquer dúvida, né? Anota aí o número do WhatsApp, tá? Que eles estão colocando aí no chat tá, ou pode também enviar uma mensagem pelas nossas redes sociais, onde você preferir, tá? Tá com alguma dúvida? Entre em contato com a gente que nós esclarecemos, mas não perde tempo, porque esse curso vai fazer a diferença na sua preparação. Legal?